Alô, meu Deus, fazia tanto tempo que eu não mais te procurava. Alô, meu Deus, senti saudades tuas e acabei voltando aqui. Andei por mil caminhos e como as andorinhas, eu vim fazer meu ninho em tua casa e repousar. Embora eu me afastasse e andasse desligado, meu coração cansado resolveu voltar. Eu não me acostumei nas terras onde andei. Eu não me acostumei nas terras onde andei. Alô, meu Deus, fazia tanto tempo que eu não mais te procurava. Alô, meu Deus, senti saudades tuas e acabei voltando aqui. Gastei a minha herança comprando só matéria. Restou-me a esperança de outra vez te encontrar. Voltei arrependido, coração ferido, e volto convencido, esse é o meu lugar. Eu não me acostumei nas terras onde andei. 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 Eu não me acostumei. Nas terras onde andei. Olá, minha gente, muito boa noite. É com muita alegria que nós começamos mais um programa Direção Espiritual, cantando essa música que fez parte da história de tantos de nós. Eu tenho vivido um processo de vida espiritual mesmo. Eu nem digo que é de religião, não. Ainda ontem eu partilhava isso com uma grande amiga que está me visitando, a Lourdinha. Eu falava para ela que chega um momento em que a gente percebe em nós que nós já ultrapassamos a antessala da religião. A religião é importante para nos colocar em contato com Deus, mas ela não é o destino final. O destino final é a espiritualidade. Que é esse sentir Deus em nós. E é claro que esse sentir Deus em nós, ditando intimamente as suas regras, falando-nos com propriedade, com intimidade, passa pelos aprendizados da religião. Mas estar na religião não é uma garantia de que nós vamos viver os benefícios da espiritualidade. A espiritualidade é um andar ainda mais superior. E é por isso que nós precisamos chegar até ela. Chegar a este andar, sim, consiste em passar pelos ensinamentos catequéticos, pelas primeiras lições sobre Deus, e depois a gente vai aperfeiçoando, vivendo os sacramentos. Mas o destino final de todo rito é espiritualizar-nos. E eu tenho cada vez mais neste processo de viver a espiritualidade, de descobrir os benefícios dela da minha vida, eu tenho entendido que todo o caminho que me leva a Deus, me leva necessariamente a mim.
E é por isso que eu gosto tanto dessa canção e de tantas outras que falam também da saga do filho pródigo, porque o viver fora de si, o viver fora do lugar que nos foi destinado, digamos assim, né? O lugar da minha identidade, o lugar onde Deus me encontra, o meu Éden, o meu paraíso, viver neste lugar é ter constantemente a oportunidade de encontrar-me com o Senhor. O filho pródigo fez justamente o caminho que o retirou do lugar de encontro. Ele foi viver uma vida que o afastou muito dele mesmo. Aquela vida que ele escolheu viver não favoreceu a sua experiência consigo, porque foi uma vida que o afastou dele, de sua essência, de sua raiz. Tanto é que essa escolha por uma vida nova começa com a ruptura com o pai. Ao pedir ao pai, a herança que lhe cabe, ele rompe com o pai. É como se ele, naquele momento, desistisse de ser quem ele era. Ele abria mão da filiação, ele só queria o dinheiro. E ele foi embora, a gente não sabe quanto tempo durou esse dinheiro. A gente não sabe quanto tempo dura uma ilusão, né? Quanto tempo uma ilusão é capaz de nos alimentar? Vaziamente nos alimentar, sim. Porque às vezes o processo da ilusão, ele é tão ilusório que a gente tem a sensação de que nós estamos vivendo, de que nós estamos felizes. Aí à medida em que você se distancia, que aquelas ilusões vão perdendo o seu poder de nos iludir, a gente vai percebendo o vazio delas. Esse menino, quando ele pede o dinheiro ao pai e vai embora, ele rompe com um fator importantíssimo da sua identidade, que é ser filho daquele homem. E ali começou uma derrocada. Mesmo durante o tempo em que ele foi feliz, porque tinha dinheiro e tinha as mulheres e tinha isso e tinha aquilo, mas ele estava se distanciando cada vez mais de si mesmo. E quem distancia-se de si, naturalmente distancia-se da oportunidade de estar em Deus, porque Deus está em nós. Sabe, minha gente, eu sei que às vezes nós somos criados acreditando na mediação de uma maneira muito equivocada. A mediação é o quê? Aquele caminho pelo qual eu passo para chegar a Deus. O padre é um mediador. Eu, por exemplo, exerço os ministérios, né? Eu exerço um ministério e eu tenho a autoridade eclesiástica de celebrar missas, de presidir casamentos, de abençoar. Eu tenho a autoridade de ungir os doentes, de perdoar pecados, imagina. Essa mediação que eu faço, se eu não a exerço com simplicidade e sempre ensinando que essa mediação é para cada vez mais levar aquele que é mediado a encontrar o Deus que está nele, eu o amarro em mim e eu o privo de saber que Deus está nele. Então eu começo a criar, de repente, uma mentalidade de que para estar em Deus tem que passar por mim. E eu escuto demais isso, né? Às vezes as pessoas se aproximam, padre, sua oração é mais forte que a minha. Reza nessa intenção. Oh, meu Deus, vamos acordar o poder que há em nós. Quem diz que minha oração é mais forte que a sua? Isso é uma ilusão. Pode ser que eu, como padre, esteja menos próximo de Deus do que você. A oração poderosa, a que de fato exerce uma transformação em nós, é aquela que atinge o íntimo, mais íntimo, mais íntimo, mais íntimo, que é onde Deus está. Se eu rezo superficialmente, dificilmente essa oração vai surtir efeito em mim. Por quê? Porque ela não atingiu o Deus que me habita. Porque é interessante pensar que a oração é um resultado justamente desse toque de Deus em mim, que me permite acessá-lo através da minha palavra. Imagina isso. Que coisa misteriosa. Está em mim e eu acesso por meio da minha palavra. Porque quando falo com Ele, é como se a presença dele se transfigurasse. E eu pudesse sentir isso com toda a intensidade do meu coração.
Então todos nós temos essa autoridade de recrutar o Deus que nos habita, de com Ele ficar a sós, de com Ele falar e também a Ele pedir, ouvir. Essa música fala justamente de alguém que estava esquecido disso. Alô, meu Deus, fazia tanto tempo que eu não te procurava. E no avesso deste não te procurava está também: fazia tanto tempo que eu não me procurava. Vivi tanto para fora, tão para fora, que esqueci de como anda os caminhos de dentro. Ah, minha gente, não há vida espiritual sem andar os caminhos de dentro. Não há crescimento, não há maturidade emocional. Sim, porque você não pode dissociar maturidade espiritual de crescimento espiritual. Maturidade emocional de crescimento espiritual. Eu não posso me dizer cristão se eu lido o tempo todo com o Cristian, esquecendo do nosso cristianismo. Eu não posso ser um cristão se eu não trabalhar os meus ciúmes, por exemplo. O meu ciúme me dificulta, sim, de exercer o meu cristianismo, porque a partir dele eu fico mesquinho. Uma pessoa ciumenta é uma pessoa naturalmente diabólica. Por quê? O ciúme quebra a harmonia pessoal. Então eu começo a olhar para as pessoas com o filtro da minha maldade. E aí às vezes eu perco a oportunidade de conhecer pessoas maravilhosas porque eu sinto ciúme delas. Sim, o ciúme é diabólico. E uma pessoa que vive uma maturidade cristã vai se empenhar diariamente em superar os seus ciúmes. Porque se a maturidade espiritual consiste em vencer tudo aquilo que é precário em nós do ponto de vista humano, eu não tenho como. Ah, isso aqui eu vou deixar de lado, eu não vou mexer. Não. O meu cristianismo precisa mexer diariamente no fosso das minhas misérias humanas. Aí quando eu lido com a minha inveja, com o meu ciúme, eu me desarmo para receber o outro. E aí eu vou ver que o problema é meu, não é o outro. E eu não tenho direito e nem quero, sabe? Eu compreendo a minha vida espiritual como um benefício diário para o meu amadurecimento humano. Não faz sentido eu querer ser um homem espiritualizado se eu não vivo a dinâmica da maturidade emocional. Eu não quero ser uma criança mimada que o tempo todo precisa ter as suas necessidades satisfeitas pelos outros e eu não ser capaz de buscar o meu próprio sustento espiritual. Não sou obrigado a carregar o fardo dos outros e nem tampouco tenho o direito de julgar sobre os outros as minhas carências emocionais. Isso é tão vivo dentro de mim, sabe? Um dia acendeu em mim essa consciência e eu nunca mais consegui dissociar o meu amadurecimento humano do meu crescimento espiritual. Se eu sou uma pessoa injusta, por exemplo, falei do ciúme, vamos falar dessa tendência que nós temos de ser injustos. Se eu sou injusto com meu colega de trabalho e me digo ali espiritualizado, eu estou contradizendo a minha espiritualidade. Porque ser injusto com alguém não faz parte da maturidade espiritual, nem tampouco da maturidade emocional. Quando eu amadureço emocionalmente, eu começo a ter um senso de justiça. Tá bom, não gosto dele, não vou muito com a cara, mas ele trabalha comigo e eu não vou prejudicá-lo pelo simples fato de não gostar dele. A minha maturidade me coloca um filtro para pensar. Temos diferenças, mas eu não tenho o direito de prejudicá-lo. Sim, nós como pessoas, que às vezes nós também temos uma visão ingênua, né? De que nós cristãos, nós podemos dar certo com todo mundo, gostar de todo mundo, querer todo mundo por perto. Não, não é assim. Você sim tem o direito de ter simpatia ou não por aquela pessoa, mas não tem o direito de ser injusto com ela, de ser grosseiro, de ser mal educado, de tramar contra ela. Por quê? Isso seria um contratestemunho daquilo que você está vivendo ou querendo viver como vida espiritual. Então tudo aquilo que humanamente nos prejudica, tudo aquilo que é frágil em nós, que ainda não foi passado pelo crivo da maturidade,
acaba se tornando um obstáculo para o nosso amadurecimento espiritual. Veja a vida dos grandes místicos. E não se prenda somente aos cristãos não, viu? Você tem exemplos maravilhosos em todas as religiões de pessoas que compreenderam a vida espiritual como um amadurecimento humano. E você vai ver como essas pessoas precisaram lidar com seus demônios, com seus defeitos. Eu pessoalmente tenho uma predileção, e ela não é muito antiga não, ela é recente. Foi justamente quando nós começamos os nossos trabalhos de retiros espirituais para grupos pequenos em Campos do Jordão. Quando nós começamos a trabalhar a espiritualidade dos padres do deserto. Santo Antão, como um dos primeiros monges da história do cristianismo, como um dos homens que veio dar fundamento à vida monástica como nós a compreendemos hoje. Um homem que se retirou do conforto do claustro, do convento, da vida conventual, para ir para o deserto. E no deserto ele descobria, diariamente, que para exercer a disciplina espiritual, ele tinha que viver a disciplina física. Ele tinha que domar os seus impulsos. Ele tinha que domar tudo aquilo que era humano nele. E é interessante porque em Antão há uma escola que se estende para nós até hoje, nós ainda não entendemos totalmente todos os desdobramentos do que é essa disciplina física, nos ensinando a disciplina interior espiritual. Eu sempre falo disso, né? Eu gosto de falar da disciplina que nós precisamos ter com o corpo, porque ela repercute na nossa disciplina da vida espiritual. Não tem como dissociar o seu amadurecimento humano do seu crescimento espiritual. É preciso vencer diariamente seus demônios, tudo aquilo que te assombra. Você desmentir, porque às vezes, ainda ontem eu falava isso com um grande amigo meu. Eu falava para ele: meu amigo, sempre passe os seus sentimentos no crivo da verdade. Porque às vezes eles são verdadeiros, porque você sente, o sentimento ele é sempre verdadeiro, mas às vezes ele tem uma causa mentirosa. Se você chega à raiz do que te faz sentir, você descobre que não faz sentido, porque aquilo é uma coisa da sua cabeça. Não é uma coisa que diz respeito à realidade. Digamos que eu cismo que o Christian não goste de mim, e eu alimente isso, e fico sofrendo porque acho que o Christian não gosta de mim. Mas nunca fui averiguar a verdade. Nunca confrontei-me com o que o Cristo de fato sente por mim. Às vezes nós alimentamos fantasmas. E esses fantasmas nos tornam prisioneiros. E eles nos impedem de avançar. Então essa história do filho pródigo que essa música canta, voltar a Deus é você de maneira muito especial voltar a você. É você de aceitar o confronto pessoal, de sondar-se com verdade. Por que eu tenho esse sentimento de rejeição por essa pessoa? Por que eu alimento com tanta facilidade esse rancor, essa mágoa? Aceite as perguntas e não tenha medo delas, não. Esse chegar em você, que às vezes nós precisamos ir até para o terapeuta para fazer isso, tamanha a nossa inabilidade em chegar a nós, em nós. Nós vamos pagar terapeuta. Não estou dizendo que é problema não. Sim, às vezes nós precisamos de ajuda terapêutica, sim. Mas pelo amor de Deus, essa primeira terapia, quem precisa aplicar é você. Esteja em você. Conheça-se. Seja capaz de mergulhar nos seus sentimentos e compreendê-los. Por que você se sente tão inseguro em relação a esta ou aquela pessoa? O problema é dela ou é seu? Distribua honestamente as peças do tabuleiro no jogo da vida. Isso é estar em Deus. Isso é ter a sabedoria que nos chega pela espiritualidade. E você começa a ficar mais lúcido em relação a todo o processo. Sim, às vezes nós passamos longos períodos sem dar uma palavra com a gente.
Eu sempre digo isso. Falo o dia inteiro. Me comunico através desse aparelhinho com um monte de gente. Mas a última prosa tem que ser comigo. Quando eu me deito na minha cama, a última conversa tem de ser comigo. Porque ao fazer essa conversa comigo, eu entro naturalmente em contato com este Deus que me habita. Porque falar com Deus é falar comigo, falar comigo é falar com o Senhor. Ele está em mim. A regra é sua também. Toda vez que você fala com você, você está atingindo o Deus que lhe habita. E também ouvir. A regra do falar também se aplica ao ouvir. Toda vez que você se ouve e verdadeiramente chega à verdade da sua voz, à verdade daquilo que lhe pede, o mais profundo do seu ser, é a Deus que você está ouvindo. Então como é que eu posso escutar o Senhor? Nós dizemos tanto isso, né? Fala, Senhor. Eu até tenho uma música no disco novo. Fala comigo. Tá bom? Mas então, fale com você. Ouça-se. Tenha a coragem de recolher-se. Voltar para casa é voltar a si. Foi justamente o que aconteceu com o filho pródigo. E ele só voltou para a casa do pai depois que ele voltou a si. Que ele lembrou que ele era filho daquele homem, que não fazia sentido ele comer com os porcos, que ele tinha uma casa que o esperava, que ele tinha um amor que o perdoaria, que ele tinha uma misericórdia que o resgataria. Ao voltar em si, ele teve coragem de voltar ao Pai, que na parábola é Deus. Jesus contou essa história justamente para que nós nos interpretássemos assim. Eu sou o filho pródigo, você é o filho pródigo. Diariamente estamos saindo de nós, mas pelo amor de Deus, voltemos. Porque quando a gente volta, nós estamos naturalmente voltando ao Senhor. Esse voltar ao Senhor é fundamental para a nossa felicidade, para a nossa alegria, para o nosso equilíbrio. Porque ninguém pode ser feliz distante de si mesmo. Se estiver distante de si, estará distante do Deus que lhe habita. Se você for desconhecido a você mesmo, você não saberá conhecer o Deus que está em você. E esse exercício é diário. Sobretudo neste tempo em que nós somos jogados naturalmente para fora. Somos estimulados o tempo todo a ver isso, a ver aquilo. São muitas possibilidades. Então os desafios são ainda maiores. Mas hoje, já que o desafio de estar para fora, já que o estímulo para ir para fora é muito grande, eu preciso fazer esforços também ainda superiores para poder ficar em mim. Retornar a mim. Ouvir-me. Saber o que me pede o coração. Quais são as minhas dores? Quais são as minhas lutas? O que hoje eu preciso viver? O que hoje eu preciso deixar? O que hoje eu preciso assumir? Um constante contato consigo. Porque é assim que nós vamos viver a fecundidade da espiritualidade, que é o movimento que nos faz ficar em nós. Eu não me acostumei nas terras onde andei. Eu não me acostumei nas terras onde andei. Alô, meu Deus, fazia tanto tempo que eu não mais te procurava. Alô, meu Deus, senti saudades tuas e acabei voltando aqui. Andei por mil caminhos e com as andorinhas eu vim fazer meu ninho em tua casa e repousar. Embora eu me afastasse, andasse desligado, meu coração cansado resolveu
voltar. Nós vamos para um rápido intervalo e a gente volta já já com o programa Direção Espiritual. Eu acabei de ver ali, não tinha preparado nenhum e-mail, as meninas deixam ali em cima para mim. Eu achei interessante porque o primeiro e-mail que eu li está tão dentro do que a gente falou aqui. A pessoa fala assim, padre, eu queria tanto poder ser eu, ter o direito de morar em mim mesma. É tão deprimente pensar, tenho uma vida, mas que parece não me pertencer. Tenho passado a minha vida toda sendo a pessoa que os outros querem que eu seja, ou até mesmo precisam que eu seja. Preciso estar forte o tempo todo. Olho ao meu redor e quero que as pessoas percebam que sou tão humana quanto elas, que eu tenho fragilidades, que sofro. O que eu faço, padre? Olha, não tem outro caminho. É preciso quebrar esse casulo. Porque quando é que isso começa a acontecer? Essa perda da identidade, ela vai acontecendo desde quando a gente é muito pequeno. Eu já falei muitas vezes sobre isso. Quando nós somos crianças, nós não temos os filtros do discernimento. A gente não sabe se proteger da invasão da identidade. Então o outro olha para mim e eu, frágil, criança frágil que sou, não tenho maturidade emocional para compreender o que aquele olhar está me pedindo. Mas às vezes, através de um olhar, através de uma exigência, através de uma palavra, eu começo a entender que se eu não sou de acordo com as expectativas daquela pessoa, eu não serei amada. Tudo começa por aí. Porque em última instância, a nossa necessidade é sempre ser aceitos. Nós precisamos ser aceitos. E às vezes, nós não temos coragem de viver o embate que permitirá a gente ser aceito do jeito que a gente é. Qual que é o caminho mais fácil? Colocar o outro dentro de uma redoma que corresponda às nossas expectativas. E o caminho mais fácil para o outro também é aceitar a redoma. Porque não vai ter o problema do enfrentamento. Ele não vai precisar enfrentar ninguém, é só ele se acostumar. E às vezes a gente passa uma vida inteira se acostumando com o que os outros querem que a gente seja. Isso é um crime que não tem... Depois não tem perdão, você sabe por quê? Isso a gente paga com a vida. Você passar uma vida inteira fazendo o que você não quer, sendo quem você não é, você está pagando é com a sua vida. E depois não tem como você reassumir o tempo perdido. É como se... por exemplo, o meu exemplo aqui. Se eu não quisesse ser padre, se eu tivesse ficado padre para satisfazer alguém, eu me lembro direitinho que a minha mãe tinha mania de dizer isso, né? Ah, eu sempre quis ter um filho padre. E eu falava, tudo bem, por acaso eu quero ser. Mas eu não tenho obrigação de ser para satisfazer a senhora. Por acaso o meu desejo se esbarrou num desejo que a senhora tinha. E é claro que lá em Minas, no contexto em que a gente foi criado, era difícil encontrar uma mãe que não queria ter um filho padre. Então também não tem nada de espetacular no desejo da minha mãe. Mas eu, se eu tivesse ficado padre para satisfazer a minha mãe, eu seria um homem muito infeliz. Eu não daria conta. E mesmo não é da minha natureza ficar num lugar onde eu não estou feliz. Quem convive comigo, quem está ao meu lado, sabe da minha autenticidade. Eu não demoro em pessoas e nem lugares em que não me sinto feliz. É um direito meu, né? Volto a dizer, essa vida é muito curta. Há bilhões e bilhões de pessoas neste mundo. Você tem o direito de procurar o lugar, encontrar as pessoas com as quais você se identifica. E toda vez que a gente aceita essa imposição existencial do outro, nós pecamos contra a nossa identidade. Porque eu sendo quem eu sou, eu já terei todas as dificuldades para chegar a ser quem eu sou. Entenda isso igual a regra da semente. A sementinha já tem todas as possibilidades da árvore. Eu já expliquei isso aqui várias vezes. Vou falar de novo.
Uma semente tem todas as possibilidades da árvore. Ela já tem ali o tamanho que ela vai ser, os galhos, os frutos. Deus já deu tudo para aquela semente. Mas ela precisa ser plantada e cultivada, porque senão ela é, mas ela não se torna. Olha que bonito isso. Eu já sou, porque tudo que eu preciso para ser quem eu sou já me foi dado. Agora eu preciso me tornar. É no processo do tornar que eu recrutarei o que sou e também receberei as influências do que estão ao meu lado. É por isso que é tão, minha gente, tão responsável ser pai de alguém, ser mãe de alguém. Porque o nosso olhar pode ser de imposição. Ele pode tolir a verdade do outro. Permita que seu filho floresça. Permita que seu filho demonstre o que, que ele gosta, o que, que ele não gosta. Qual é a parte deste mundo que ele quer cuidar. Infelizmente, às vezes nós temos pais e mães que impõem aos filhos a própria faculdade que vai fazer. Meu pai é advogado, então o caminho mais fácil é eu ser advogado também. Não, isso não precisa ser uma regra. Quem diz que a gente tem que ir pelo caminho mais fácil? Ah, meu pai é médico, minha mãe é médica também, e naturalmente, tudo bem, pode ser que você descubra a medicina e que você goste tanto quanto seu pai e sua mãe, mas você não pode fazer medicina só para agradar seu pai e sua mãe. Nós não podemos viver para agradar os outros. A primeira realização é pessoal, porque se eu não me realizo pessoalmente, depois eu vou ter muita dificuldade de me doar a alguém de verdade. Agora, quando eu vivo esse martírio aqui, quando eu não consigo ser quem eu sou, dificilmente eu vou promover alegria por onde eu passar. Então, problematizar a maneira como nós estamos sendo, como eu disse aqui, eu olho para a vida que estou vivendo e tenho o direito de questionar sim. O que, que eu quero manter, o que, que eu quero tirar, de que maneira eu quero prosseguir. Por quê? Aquilo que eu vou escolhendo pode estar prejudicando o ser que eu sou. E nós não podemos ter na rotina da nossa vida um excesso de situações que prejudiquem o ser que somos. Porque não sejamos ingênuos. Em qualquer situação você terá obstáculos para ser quem você é. Mas não me parece inteligente escolher uma rotina onde os obstáculos são inúmeros. Onde você coloca uma rotina de sofrimento. É como o pessoal aqui, a Bia, minha diretora aqui. Não, meu diretor é o Marcelo, né? A minha produtora querida. Ela está na Canção Nova há quantos anos, Bia? 20 anos na Canção Nova. Se de repente der um estalo na Bia que ela não está feliz aqui, não é justo, não é honesto, não é responsável da parte dela não colocar isso na pauta das discussões dela. Por que não estou feliz aqui? Há alguma coisa que eu posso mudar neste processo para voltar a ser feliz? Ou já acabou o meu tempo aqui? E honestamente responder. Volto a dizer, depois que Deus nos revela, a gente precisa pegar o caminho e ir. E Ele fala é com a gente. Por isso que eu sempre tenho como regra de vida interpretar com muito respeito os meus desassossegos. Às vezes a gente passa muito por cima dos nossos incômodos. Não é justo isso. Às vezes Deus está tentando te alertar, te incomodando. O incômodo que você vive lá no seu trabalho, na profissão que você escolheu, no relacionamento que está tendo, é uma forma que Deus tem de te alertar de que você precisa mudar. E quando Ele nos mostra que a gente está no caminho errado, não há outra coisa a fazer a não ser a gente tentar achar o caminho certo. Tá bom, as estradas que me trouxeram aqui valeram. Mas e agora a minha continuidade? Preciso renovar esses caminhos? Não tem nenhum problema. Por isso que Jesus não tinha lugar. A gente tem uma música que a gente gosta muito, né, Tânia? Eu não me casei para não ter que ficar. Estou sempre indo embora. Eu não me casei porque eu estou sempre indo embora. É uma cantora que eu gosto muito, Maria Marta, que mora lá em Angra dos Reis. Angra não, desculpe, Paraty. Maria Marta é uma grande cantora e eu tive a graça de ter
acho que os únicos dois CDs que ela gravou na vida. Uma voz, um bom gosto. Tem um disco que ela só canta Noel Rosa. E o outro, ela tem uma música que fala isso: eu não me casei porque eu estou sempre indo embora. Então eu sou um homem livre. Eu não me casei e eu tenho o direito de estar sempre indo embora. Isso faz parte da castidade, de você ter o direito de mudar os seus caminhos, porque só dizem respeito a você. Mas ainda que você tenha aí a sua estrutura, você tem sim o direito de mexer na estrutura dos seus dias e encontrar caminhos que lhe façam mais feliz. Você não tem que estar condenada em viver fora de si. Essa vida é uma só. É uma só. E Deus espera de nós essa honestidade. Essa é uma honestidade que Deus espera de cada um de nós. Encontre-se. Descubra qual é o seu lugar no mundo. E não permita que esse lugar seja ocupado por uma outra pessoa que não você. Há muitos outros lugares no mundo para outras pessoas. E você não vai desejar o lugar que é das outras. Mas o seu, tome posse dele. Que ele é o lugar da sua alegria. É o lugar do seu crescimento. É o lugar da sua realização. E o mais bonito, é o lugar da sua salvação. Porque onde está um ser humano encontrado, fazendo o que de fato deve viver e fazer, ali Deus está salvando alguém. Obrigado pelo seu carinho, pela sua confiança, por permitir-me estar aqui, neste lugar que também é seu, e estabelecer essa comunhão que nos faz crescer, que a mim faz. Eu espero que faça você também. Você não faz ideia de como essa prosa, toda quarta-feira, ainda que repetida, me alimenta. Eu me sinto feliz de estar aqui, porque sei que este é um lugar que me permite ser quem de fato eu sou. Derrame sobre nós a bênção e a proteção do céu, do Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Até a semana que vem, se Deus quiser. Alô, meu Deus, fazia tanto tempo que eu não mais te procurava. Alô, meu Deus, senti saudades tuas e acabei voltando aqui. Andei por mil caminhos e como as andorinhas eu vim fazer meu ninho em tua casa e repousar. Embora eu me afastasse e andasse desligado, meu coração cansado resolveu voltar. Eu não me acostumei nas terras onde andei.